Nesse vídeo, tenho a imensa felicidade de apresentar a vocês a cidade de Nova Alvorada do Sul, Mato Grosso do Sul, onde entrego uma mini pincher pretinha para alegrar a casa da cliente Valquíria. A cidade era apelidada em outros tempos de Entroncamento, pois é um ponto de encontro de estradas e caminhoneiros advindos de outras regiões por meio da BR-267 e BR-163. Caminhos que interligam a capital Campo Grande, região de Dourados, países do Mercosul, região do Pantanal e estados na fronteira do Mato Grosso do Sul. É uma cidade plana, como é possível ver nas imagens, com relevos elaborados pela ação fluvial e está sujeita a acúmulos periódicos de águas. Está sob a influência do clima tropical, com grande volume de chuvas no verão e inverno seco. Durante muitos anos, Nova Alvorada do Sul ficou conhecida como Entroncamento. Depois passou a ser carinhosamente apelidada de Cidade Jovem, denominação alusiva à sua jovialidade. Esse apelido foi imortalizado no refrão do seu hino municipal. Nesse momento vou deixar aqui esse lindo hino para todos ouvirem. Viaje conosco através dessas imagens e aprecie essa maravilhosa canção. Nova Alvorada do Sul, surgiste para a história de um simples entroncamento para um futuro de glória. As tuas bases contêm a força da devoção dos moradores primeiros que te sonharam então. Cidade jovem, jovem bonita, em ti o céu parece mais azul. Teus grandes campos, teus campos verdes, orgulho de Mato Grosso do Sul. Cidade jovem, jovem bonita, em ti o céu parece mais azul. Teus grandes campos, teus campos verdes, orgulho de Mato Grosso do Sul. Nova Alvorada do Sul, tua gente hospitaleira, luta com garra febril para fazer-te a primeira. Agricultura e pecuária cresce com força de fé, surgindo agroindústria, do teu progresso é o tripé. Cidade jovem, jovem bonita, em ti o céu parece mais azul. Teus grandes campos, teus campos verdes, orgulho de Mato Grosso do Sul. Cidade jovem, jovem bonita, em ti o céu parece mais azul. Teus grandes campos, teus campos verdes, orgulho de Mato Grosso do Sul. Do Sul, teu crescer é sem igual. Terra de quem acredita, empreende em teu potencial. O bem-estar é a torna, a
quem em ti quer viver, crescendo em prol do teu povo, tu has de sempre vencer. Cidade jovem, jovem bonita, em ti o céu parece mais azul. Teus grandes campos, teus campos verdes, orgulho de Mato Grosso do Sul. Cidade jovem, jovem bonita, em ti o céu parece mais azul. Teus grandes campos, teus campos verdes, orgulho de Mato Grosso do Sul. O distrito foi criado em 6 de junho de 1977, subordinado ao município de Rio Brilhante. Hoje é uma das cidades que mais crescem no estado, sendo isso motivado pelo fato de estar numa região privilegiada, ao lado de grandes cidades como Dourados e Campo Grande. O município foi criado em 26 de junho de 1991, desmembrando-se de Rio Brilhante, sendo seu primeiro prefeito Rivaldo Alves, empresário, fundador do entroncamento junto com seus pais e sua família. Sua população, conforme estimativas do IBGE de 2021, era de 2.967 habitantes. Então tenho certeza que o município já está próximo dos 25 mil habitantes. Nos feriados municipais temos o dia 25 de junho, dia de São Cristóvão, padroeiro da cidade, dos viajantes e dos motoristas. Sobre esse santo católico pouco sabemos, mas algumas curiosidades, pessoal, não posso deixar de informar. Dizem que ele era um homem muito alto, forte, da linhagem cananeia. Talvez um dos gigantes citados na Bíblia hebraica cristã. E por conta disso, sua profissão era ser um guerreiro. Graças ao seu porte físico, todos que o enfrentassem pereciam. Cristóvão não era seu nome de batismo. O seu nome verdadeiro era Réprobo. E pouco se sabe sobre a sua origem. O nome Cristóvão significa condutor de Cristo. Por isso que em sua imagem ele está com um menino nos ombros, significando Jesus. O progresso é impossível sem mudança, e aqueles que não conseguem mudar suas mentes não conseguem mudar nada. Então confie no progresso, não na perfeição, pois no meio do percurso que uma cidade deverá trilhar, terá várias falhas, mas a população deverá sempre seguir adiante, almejando que o lugar onde mora se torne um local que sempre sonhou. Para isso, todos precisam evoluir um pouquinho todos os dias e não deixar que nada atrapalhe. Há 31 anos iniciou o momento do lugarejo que um dia foi chamado humildemente de entroncamento Progredir. Hoje é chamada de cidade jovem, como é dito no hino municipal cantado por moradores da cidade. Eu, hoje, singelamente enalteço esse jovem município, desejando que sua população se torne numerosa e que tenha uma administração guiada por Deus. Sendo assim, o progresso será inevitável. Thank you.
Cadê a luninha da mãe? Olá! Olá! Ah, mas Felipe tá nervoso. Felipinho tá nervoso, Lula. Felipe tá nervoso, Lula. Você também tá dodói? Oh, tô com febre, mamãe. Tô com febinha, mamãe. Tá, mamãe. Ela é linda, da mãe. Ela é linda. Cadê a Lulinha? Cadê a Lulinha? Linda da mamãe. Eu posso te olhar 100 vezes, toda hora, mas acredite, em cada uma delas estarei mais apaixonado por você.